Oi, gente, tudo bem? Atenção! Últimos dias de inscrições para as mais de 700 vagas em cursos técnicos nos campi de Fortaleza e Sobral, hein? Não percam essa oportunidade, é só até o dia 12, viu? E já que a gente está falando de seleção de cursos técnicos, vale lembrar também que estamos com inscrições abertas até 19 de abril em 24 unidades por todo o estado, também para cursos técnicos. Os detalhes de todos esses seletivos você confere, claro, lá no Que Seleção. O campus de Itauá inscreve de 11 a 18 de abril para a seleção de professor substituto com uma vaga na área de Geografia e subárea Geografia Humana. Os detalhes também estão no Que Seleção. E vem cá, já pensou em fazer parte do tradicional coral do IFCE? O grupo está selecionando novos cantores e as audições ocorrerão por ordem de chegada nos dias 20 e 22 de abril, de 13 horas e 30 minutos às 18h30, no Laboratório de Canto do Campus Fortaleza, na sala 503, lá do Bloco Didático. Há vagas para as vozes masculinas e femininas, sopranos, contraltos, tenores e também baixos. Podem participar do coral do IFCE, alunos e servidores do Instituto e membros da comunidade externa com disponibilidade de tempo para as atividades. Os ensaios eles acontecem todas as quartas e sextas-feiras, das 16 horas às 18 horas. Os detalhes destas e de outras notícias você confere, claro, lá no nosso portal e também nas nossas redes sociais. Bom final de semana para todo mundo e a gente se vê no próximo IFCE Ação. Tchau, tchau!